classificados. Gente, não perca essa matéria da logística perfeita. Dupla furta, furta DP e já fica presa. Mas enquanto isso, já teve uma quadrilha presa, não faz muito tempo. Não sei se foi para a rua, né? Provavelmente pode ter sido para a rua, né? A justiça colocou não. Os deputados federais e senadores que não fazem aquilo que deveria fazer favorecem esse tipo de situação. Olha o que aconteceu no Distrito Industrial. Estamos no Distrito Industrial e a Guarda Civil, Polícia Militar e agora também a Polícia Civil estão em cima em busca de câmeras de monitoramento, tanto aqui como na entrada e saída aqui do distrito, como o Nenê está mostrando para vocês, nesse pórtico aí, vamos dizer assim. Bom, nesse local é mais difícil, mas veja bem o que aconteceu. Uma pessoa estacionou a moto para trabalhar, e não foi aqui, e 7:30 da manhã. Ao meio-dia, ele foi para pegar a moto, para dar uma volta, enfim. A hora que ele foi dar a partida, nenhum sinal. O que que será? Mexe, que mexe, que mexe, descobriu. Haviam levado o módulo da sua motocicleta. Outros funcionários chegaram, volto a dizer, não aqui, e 15 motos tiveram aí os módulos furtados aí num período de 3, 4 horas. Então, provavelmente aí uma quadrilha especializada nisso. Já houve a prisão de pessoas, mas pode ser que estão voltando ao local. E aí fica a atenção redobrada para que ações como essa não aconteçam. Então, em torno de No mesmo, provavelmente no mesmo dia, 16 módulos de moto foram levados num período de 3 horas numa das empresas. Volto a dizer, não essa, mas aqui do Distrito Industrial. Com imagens dele, Nenê, Rubinho Queiroz, Distrito Industrial, acabando o mês de agosto, com o calor voltando. As imagens do Nenê, Rubinho Queiroz, para o programa do Rubinho. Polícia já tem informações, deveremos ter novidades em breve. Vamos ficar preso? Aí é outro departamento que fica, né, para os nossos deputados federais e senadores resolverem. O delegado Paluma apresentou um projeto de lei para aumento de penas de alguns crimes, inclusive hediondos. Votaram? Até agora há pouco não. Mas fale de aumento de salário para eles para ver o que acontece. Tem os de políticos bons, o Palumba é um deles, tem mais. Mas a maioria, se pôr no saco, perde o saco. Vamos lá. É uma outra situação que também aconteceu no distrito e a polícia também está na cola. Veja que é, como foi. Nós continuamos no Distrito Industrial. Nós já falamos sobre módulos que foram levados. Agora, continua a preocupação para quem tem motos e a polícia redobrando a atenção. Por quê? Porque foi registrado, num período também curto de tempo, uma pessoa que estacionou a moto e, quando saiu, percebeu que o farol havia sido furtado. Então, muito cuidado ao estacionar a sua moto. As empresas vão aí, de repente, ter que fazer, abrir um espaço, como era antigamente, as bicicletas penduradas, ou estacionar as motos dentro da empresa para evitar aí situações como essa. A polícia busca câmeras de monitoramento, como essas, mais uma vez, que vocês estão vendo exatamente na entrada e saída aqui do Distrito Industrial. Todo cuidado é pouco. Com imagens dele, Nenê, Rubinho Queiroz, Distrito Industrial, para o programa do Rubinho. É inacreditável, mas é por um tempo, porque aí o sistema de monitoramento vão fechando, fechando e acaba pegando. Tanto que daqui a pouco nós vamos trazer um assalto que aconteceu aqui, mais fita dada não é impossível. Os caras foram numa casa na Morada do Sol para roubarem R$ 100.000. Como é que eles sabiam, né? Nossa, podia passar os três números da Mega Sena, que é muita sorte, né? Sorte. Bom, nós já temos essa conversa várias vezes, inclusive fora do ar, com relação à doação de órgãos. O Caio, Flávio e eu temos uma ideia, pelo menos gostaríamos que fosse assim, né? De que a doação de órgãos fosse uma coisa natural. Só seria contrário quem não quisesse, daí a família assinava. E justamente é o contrário.
E nós estamos vendo vários casos, principalmente agora o Faustão, que sangue B precisava, entrou na fila, muita gente achando que, ah, porque ele é rico, porque ele é famoso, não. Uma pessoa que 24 horas que entrou na fila, não, era do SUS, é do SUS, também foi transplantado. Mas para acontecer isso é muito importante a conscientização e que as pessoas comecem a doar os órgãos e avisar a família. Olha, quando se acontecer eu puder doar...